Fala pessoal, mais uma edição do Fica Entre Nós começando. Agora você já sabe, antes de mais nada, já deixa aqui o like, compartilha esse vídeo aí com todo mundo, manda nos grupos, manda pra geral. Você sabe que ajuda a gente bastante aqui no canal. Agora, antes de eu começar a contar pra vocês o que rolou no mundo do carnaval essa semana, ó, já se inscreve aqui no canal. Se você já for inscrito, ativa as notificações pra você não perder nenhum vídeo, nem do Fica Entre Nós e nem os outros vídeos que a gente tá postando sempre aqui no canal. Na última semana, nós fomos todos surpreendidos com o cancelamento do enredo da União Cruz Maltina sobre o ex-governador do Rio de Janeiro, Sérgio Cabral, que não podemos esquecer, foi preso por fazer corrupção durante o seu mandato e ainda cumpre pena em liberdade. Na época do lançamento do enredo, gerou uma polêmica danada. Muita gente contra, alguns poucos a favor, a imprensa caindo em cima. Enfim, o presidente Rodrigo Brandão, em uma entrevista ao podcast do Eduardo Tchau, disse que essa pressão pública não teve nada a ver com a desistência do enredo, que tudo partiu do próprio Sérgio Cabral, que pediu para a escola trocar de tema e falar sobre a história de São Januário, que é o estádio do Vasco, que está interditado por conta de uma ordem judicial. Nós resolvemos substituir esse enredo, esse emblemático enredo desse grande político, desse grande homem, dessa grande figura brasileira, Sérgio Cabral, por um outro enredo que será agora em homenagem à construção do estádio de São Januário, trazendo toda a base social do Vasco, desde lá de trás até agora, essa aberração jurídica que está havendo com o nosso clube. Acontece que boa parte da imprensa não especializada em carnaval disse que essa desistência tem a ver com articulações políticas. Parece que ele recebeu recados superiores, que essa superexposição não estava sendo vista com bons olhos pelos setores do judiciário, onde tem tido algumas vitórias recentes. Segundo algumas pessoas próximas, o ex-governador pretende reconstruir a sua vida política, mas agora como consultor de campanhas eleitorais. Parece que ele já montou uma empresa de marketing. Voltar a se candidatar ele ainda não pode por conta da lei da ficha limpa. Porém, o futuro é que vai nos dizer os reais motivos dessa história. É hora de todas as frentes vascaínas, das torcidas, inclusive da escola de samba, de abraçarmos a história do Vasco. Eu já comuniquei ao Rodrigo Brandão, já comuniquei à diretoria e agora faço isso publicamente. Agradeço a escolha, mas abro mão para que o Vasco da Gama seja louvado na sua história, não uma pessoa, uma biografia, um personagem, mas o Vasco. O Vasco merece ser consagrado no desfile da União Cruz Maltina por todos nós. E aí, o que acharam dessa história toda, hein? Coloque aqui nos comentários a opinião de vocês. Já que estamos falando em política, a Guanaíra Firmino, presidente da Mangueira, participou do Todos Contra, nosso quadro aqui no canal, e falou muito sobre as suas relações políticas e garantiu que o governo federal voltará sim a apoiar financeiramente o carnaval. Através da política, a gente vai tentando ajudar a vida fora da Mangueira das pessoas e na Mangueira das escolas. Você viu lá que eu estive lá em Brasília, nós fomos lá no Ministro Pimenta, porque o Cocó está tentando ajudar as escolas de samba. O governo federal vai voltar a ajudar o Carnaval do Rio. E como amiga dele, presidente de escola de samba, né? Ele me chamou para ir lá com ele. Eu fui, nós conversamos, entregamos o projeto. Agora ele está tocando lá. Isso não é importante para as escolas? Apesar que eu vejo pessoas comentar lá, até na foto que a Mangueira botou, aí já misturou política, mas como não vai misturar? Será que não é obrigação dos governos ajudar o carnaval que tantos recursos traz para o país, não é só para o Rio de Janeiro? Vou deixar aqui na descrição o link do vídeo completo para vocês conferirem a entrevista na íntegra, que está muito. Mas deixem aqui nos comentários também se vocês acham que é dever do poder público dar dinheiro para o carnaval, já que ele lucra bastante com isso. Outro assunto que tem repercutido bastante é sobre o cargo de rainha de bateria da Mocidade Independente de Padre Miguel. Saiu uma matéria que a Fabiola Andrade, mulher do bicheiro Rogério de Andrade, que vem a ser o presidente de honra da Mocidade, está pensando em desfilar à frente dos ritmistas da escola 2024. Na realidade, em um vídeo publicado no Instagram dela, a Fabiola diz que esse é um desejo do marido dela, que tem o sonho de vê-la como rainha de bateria da escola dele. Mas ela mesma acha que ainda não está preparada e que queria mesmo vir como o primeiro destaque da Mocidade no carro abre-alas. Perguntar de rainha. Isso é um outro assunto.
Rainha da Mocidade. Então, eu já desfilei na Mocidade de Musa alguns anos atrás. Foi uma experiência muito boa, incrível. Mas eu fiquei muito nervosa. Eu tenho esse problema de quando eu vejo assim o público, todo mundo, nossa, eu fico muito nervosa. E aí, enfim, eu tive meus filhos, parei, não desfilei mais. E meu marido, ele quer muito que eu saia como rainha de bateria o ano que vem. Mas a minha ideia, tô sendo bem sincera aqui com vocês, a minha ideia era sair no carro abre-alas. Eu gostaria de sair no carro abre-alas, por quê? Porque eu acho muito bonito, eu acho lindo o carro abre-alas. E eu pensei assim, bom, eu não sei sambar direito, né? Eu acho que, sei lá, eu tenho medo de dar um... De fazer feio. Eu sou toda medrosa com essas coisas. Só que ele tá insistindo pra sair como rainha de bateria. Eu tô pensando nisso. Tô pensando seriamente. Porque se eu sair de rainha, eu tenho que fazer algumas aulas. Preciso. A gente procurou uma cidade que disse através da sua assessoria que não tem nenhuma alteração em seu time para 2024. Já a Giovana Angélica, que é cria da comunidade e desfila como rainha de bateria da escola desde 2020, também foi procurada por nós, mas não nos respondeu até a gente postar esse vídeo aqui. Será que ela fica? Será que a escola vai mudar de rainha? Vamos esperar para ver. Agora, tem um rumor forte rolando já há alguns dias pela galera do Carnaval que a série prata e a série bronze, que hoje desfilam na Intendente Magalhães, podem ir para Sapucaí em 2024. A gente conversou com o Pedro Silva, que é o presidente da Superliga, que é a liga que gera as escolas dessas duas séries, e ele disse que existe sim um planejamento e um diálogo para que esses grupos desfilem no Sambódromo. Mas ainda não tem nada concreto, porque depende da prefeitura e da Rio Tour. Segundo ele, as escolas estão prontas, inclusive com a infraestrutura já planejada, mas nada confirmado, porque quem decide mesmo isso é o poder público. O Pedro participou do podcast Pode Samba e comentou sobre isso também. Há rumores, tá? Não vou ser leviano também de fazer uma confirmação, falar aquilo que eu também não posso garantir. Há rumores, há planejamento, mas nada correto. Por enquanto, mantemos do que foi o ano passado, mas há sim especulações, rumores, estudos, planejamento. Estamos em obras, né? Mas a nossa transição de gestão, ela foi há pouco tempo. Sim. Assim, foi um turbilhão de coisas nesse caminho. E eu ainda não sentei com a prefeitura e com a Rio Tour para falar de local de desfile. Então, essa é uma questão que tá vindo do poder público para nós. Mas ainda não tem nada concreto. Rumores existem. Sim. Existem rumores. A gente ouve esse bate-papo, essa pergunta todo dia. Então, se alguém pergunta, é porque ouviu alguma coisa, né? E aí, gente, será que vai rolar essa mudança? Coloca aqui nos comentários o que vocês acham. Vamos falar de enredo novo? A Inocente, que tinha anunciado a troca do seu tema para o Carnaval 2024, que antes iria homenagear a cidade de Búzios, no Rio de Janeiro, agora vai falar do comércio ambulante. Através do enredo Debré Pintou, Camelô Gritou, Compre 2, Leve 3, tudo para agradar o freguês. Os carnavalescos Marco Antônio Faleiros e Cristiano Bara devem trazer uma abordagem leve e divertida sobre os camelôs que vendem seus produtos no centro da cidade, no transporte público, na praia e nas feiras. Conta aqui nos comentários o que vocês acharam desse enredo. Outra novidade também na série Ouro é o anúncio de Bruna Lopes como nova coreógrafa da comissão de frente da São Clemente para o Carnaval 2024. A Bruna, que está no Carnaval desde 2005, participou por muitos anos da equipe de bailarinos da Priscila Mota e do Rodrigo Negri. Hoje, coreógrafos da comissão de frente da Viradouro. Fora que nos últimos dois carnavais foi jurada dos desfiles da série Ouro. Olá, TV Mais Carnaval, é um prazer me apresentar aqui pra vocês. Sou Bruna Lopes, bailarina do Balé da Cidade de Niterói. Estou muito feliz com o convite da São Clemente de ser a nova coreógrafa da comissão de frente. Tenho um carinho muito grande pela escola. Eu tô no Carnaval há mais de 10 anos e sempre apreciei os trabalhos. E agora muito honrada em estar contribuindo para um grande Carnaval que a São Clemente vai fazer. Tenho certeza disso. Meu próximo passo é fazer uma audição para fechar um elenco competente, forte e comprometido. Sou cria do casal Priscila Mota e Rodrigo Negri e podem apostar que o segredo será a alma da nossa comissão de frente.
Um beijo, TV Mais Carnaval. Um prazer falar com vocês. Bom, gente, é isso. Eu vou ficando por aqui. Semana que vem eu volto com mais notícias, mas você já sabe, né? Você pode ajudar a gente aqui no canal, ajudar a gente a continuar compartilhando o Carnaval o ano inteiro através do nosso programa Seja Membro ou então através do nosso Pix. A chave tá aqui na descrição. Tá bom, gente? Um beijo e até o próximo vídeo.